Você imagina um animal mais velho que países inteiros. Esses animais vivem mais de 100 anos, e alguns desafiam a história. Número 3. Tartaruga gigante, de Galápagos. Símbolo da longevidade, pode passar dos 150 anos. Uma delas, a Rie, viveu até 170 anos e teria sido estudada por Darwin. Número 2. Tubarão da Groenlândia. Habita águas geladas do Ártico e pode chegar a 400 anos. Cientistas acreditam que alguns ainda vivos nasceram antes da Revolução Francesa. Número 1. Molusco Ming. Parecia comum, até revelarem sua idade, 507 anos. Ele nasceu no século XV, antes mesmo do Brasil ser descoberto.